analisei o último balanço da empresa, eu não vou mentir pra você, cara. Eu tô me sentindo roubado. Sério? Sério. Caralho, eu sabia que ia dar merda quando você me ligou. Mas eu sei quem foi. Quem foi? Quem você acha? Não. Não. É. É isso mesmo que tu tá ouvindo. Nossa, não... E depois a gente ainda acha que conhece as pessoas. Bom. Então. Ué, então o quê? Meu amigo, eu acabei de te falar. Caralho, eu não tô acreditando nisso. Pois pode acreditar. Olha só como são as coisas. A empresa... A gente vai ter que resolver isso aí. Eu preciso te confessar uma coisa. Você descobriu e escondeu. Na semana passada. Porra, então é isso. Ah, porra, puta que o pariu. Só agora que você foi perceber a que ponto chegamos. A gente tinha um acordo, lembra? Sim, eu me lembro. E você deixou isso acontecer. Mas e aí, o que você vai fazer? Eu? Sim, você. Você vai ver só. Pra você, cara. O quê? Eu analisei o último balanço da empresa. Porra, era disso que eu ia falar contigo hoje. O quê? Olha como as coisas são. A empresa, a gente... Caralho! Olha, me passaram a perna. Toma aí. É isso aí? Eu só consegui levantar esses dados na semana passada. Inacreditável, né? Você sabe que nesses tempos, não dá pra se confiar em mais ninguém. É? Olha, eu tô cansando. Eu tô ficando de saco cheio dessa situação. Calma. Fica calma. Vamos lá. O que você aprontou? Você tá certo. Acabou que a gente não tava na empresa. E aí eu... Não tô acreditando nisso aí. E é isso que tá me deixando puto da vida. É, eu sei. Olha aqui, meu amigo. Isso aqui tá muito errado. Não é assim que as coisas funcionam aqui não, viu? Ah, é? E como é que elas funcionam? Você não entende a situação, não é mesmo? Olha, eu analisei o último balanço da empresa e eu não vou mentir pra você, cara. Tô me sentindo roubado. Ah não, sério? Sério. Por quê? Porra, é disso que eu ia falar contigo hoje, cara. O quê? Olha, me passaram a perna. Toma aí. É isso aí, cara. Mas eu sei quem foi. Quem? Quem você acha? O nosso sócio maravilhoso, o Mandarino, porra! Não, não, não. É? É. É isso mesmo que tu tá ouvindo. Nossa. Inacreditável, né? E depois a gente ainda acha que conhece as pessoas. Você sabe que nesses tempos, não dá pra se confiar em mais ninguém. Bom, então. Ué, então o quê? Eu acabei de te falar, meu amigo. O Mandarino tá roubando a gente. Caralho, eu não tô acreditando nisso. Vem cá. Foi ele mesmo? Pô, tu tá de sacanagem, né? Eu não tô acreditando nisso aí. Pois pode acreditar. Aí, cara. Olha como são as coisas. A empresa, a gente... Caralho! É, só agora você percebeu a que ponto chegamos. Eu nem percebi. E é isso que tá me deixando puto da vida. É, eu sei. Eu também fiquei puto. Quando eu sou... Yeah. A gente vai ter que resolver isso aí. Porra, às vezes você fala o óbvio. É mesmo? Temos? É. Eu acho que eu tô fudido contigo, né? Não, porque você sempre me corrigindo quando a gente tá conversando. Só quando você diz o óbvio. Pelo menos comigo, você tá. Ah, porra. Eu nem acredito que a gente tá rindo, mesmo com esse rombo que o Mandarino deixou. É... Eu preciso te confessar uma coisa. Eu só consegui levantar aqueles dados
na semana passada. É? É. Porra, então é isso. É isso o quê? Não, eu só consegui levantar o balanço da empresa no começo dessa semana. Essa semana? É, o mandarino deve ter visto que você descobriu e escondeu. Aí ele aproveitou que a gente não tava na empresa, e aí eu e você deixou isso acontecer. Ah, porra, puta que pariu. Olha aqui, meu amigo, eu tô pra te contar uma coisa. Esse mandarino, caralho... Calma, fica calmo. Antes de mais nada, a gente tinha um acordo, lembra? Sim, eu me lembro. Eu tô cansando. Eu tô ficando de saco cheio dessa situação. Bom, você que me trouxe até aqui, vamos lá, o que é que você aprontou? Você tá certo, cara. Eu vou abrir o jogo. Acabou que eu trouxe você aqui pra gente pegar o mandarino. De jeito. Ah, caralho. Eu sabia que ia dar merda quando você me ligou. E se prepara. Mas e aí, o que é que você vai fazer? Eu? Sim, você. Você vai ver só. O quê? Meu amigo, isso aqui tá muito errado. Não é assim que as coisas funcionam aqui não, viu? E como é que as coisas funcionam aqui? Você não tá entendendo a situação. Não? Pois eu tô entendendo exatamente. Inclusive, já marquei com o mandarino. Já, já ele tá aí. Ah, meu irmão. Qual o problema, irmão? Tá maluco, mandarino, seu filho da puta? A gente vai ter que... Pensei que você ia fazer a outra. Tá maluco, mandarino, filho da puta? Meu amigo, não é assim que as coisas funcionam aqui. Ih, caralho. Seu filho da puta! Pô! Faz o povo, não. Põe o joelho, rapaz. É o joelho. Cai, porra. Cai com vontade. Peraí, peraí, pessoal. E aí? Roteiro. Ué, então o quê? Já saiu de quadro. Mandarino safado. Olha só.